Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included da nossa mini base e, né, eu comecei aqui a flertar aqui com alguma coisa aqui. Não sei se eu vou manter desse jeito, ainda não sei. Eu tava testando aqui alguns algumas ideias que eu tava tendo aqui em termos de mosaicos, né? Essa aqui eu tava testando agora, mas isso aqui é coisa simples de mudar, né? Eu já mostrei pra vocês, isso aqui custa 5 kg, né? Então é quebrado muito rápido e é construído muito rápido. Eu tirei as decorações de fundo que eu tinha colocado nos quartos aqui. Né? O pessoal já tá meio que construindo ali, estão limpando o restante da base. É, falta pouca coisa pra limpar agora, aqui a parte de dentro aqui já tá praticamente toda limpa. E aqui também, já estão jogando as coisas aqui dentro já, então a maior parte da base aqui já tá limpa já, né? O que tinha de material escavado de entulho. Depois eu vou dar uma olhada aqui que eu vou fazer pra... Eu preciso aumentar mais 2 lugares de assento, né? De mesa de jantar. Eu tava pensando em fazer algo mais ou menos assim. É que aqui tem 3 de altura, né? Isso aqui, né? Ele tem 3 de altura. Se eu fosse, tipo, eu deveria puxar um pouco mais pra cá. Não sei, talvez eu mude alguma coisa aqui, mas eu não vou mudar agora não. Vou pensar depois em alguma coisa pra mudar aqui. Que tá acabando meu limo também, né? Eu tenho 750 kg de limo e depois eu não vou ter mais limo pra fazer comida, né? Essa parte aqui deu bom, né? As flores de seda estão crescendo já tranquilo, a temperatura tá assim, né? Eu setei aqui pra, se eu não me engano, acho que pra 25 graus, eu acho. Que eu setei aqui. É, 25 graus. Então, enquanto tiver abaixo de 25 graus... Acima de 25 graus ele liga, né? E aí a gente consegue manter a temperatura assim. Aqui eu isolei tudo. Fiz um hospital. Aí, fiz um hospitalzinho. Acho que ficou legal. Aí, ó. Um hospitalzinho e já tá aberto aqui esse lado aqui, né? O que, que eu vou fazer? Provavelmente eu vou usar o... Eu vou ter que fazer os trajes, né? Pra começar a mexer com essa parte aqui do lado de fora aqui. Eu com certeza vou ter que fazer os trajes. Inclusive eu já tava... Até deixando tudo pronto para isso. Então acho que eu vou acrescentar aqui mais um aqui de altura. Eu vou fechar as laterais depois, porque provavelmente essa aqui vai ser a minha altura de saída. Então eu vou fechar aqui e vou quebrar aqui. Deixa eu pôr estruturas aqui. Vou quebrar aqui. Vamos acelerar. E do outro lado aqui eu vou fazer a mesma coisa. Então isso aqui sai. Isso aqui sai. Isso aqui sai por enquanto. Isso aqui sai. Vou colocar isso aqui. Eu tenho alguns trajes já pronto. Eu vou fazer para os dois. Eu não sei se eu faço para os dois lados. Eu ainda não decidi, mas provavelmente eu vou... Vai ser difícil usar a tubulação aqui do lado de fora, né? Vai ser um pouco difícil. Aqui eu fiz vários lugares para pôr vagalumes, tá? Então, conforme for tendo 6 vagalumes, tá vendo? E se caso botar um ovo aqui, tá? Tem 2, 4, 6 aqui dentro, tá vendo? E aí eles vão ir colocando nas próximas. Então todos estão configurados para vagalume dessa forma. Eu acho que inclusive eu poderia trazer um aqui pro hospital. Colocar um ponto de soltura aqui dentro do hospital. Talvez tirar um desses esqueletos aqui. E colocar um ponto de soltura aqui para trazer uns vagalumes para cá também. Para ficar vagalume espalhado pela base inteira. A média de decoração deles está ficando mais ou menos em... Ficou em 87. Dá para melhorar, mas por enquanto a gente ainda está em processo de... De fabricação aqui das coisas, né? Provavelmente eu vou isolar essa parte aqui de baixo. Não vou mais deixar aqui aberto. Né? Vou isolar essa parte de baixo. E aí eu vou descer por aqui com trajes agora. A partir desse momento vai ser traje aqui. Então para passar para lá, só com traje. Fecha. Ah, caramba, não dá para fechar aqui porque tem... Tem um cabo de alta tensão aqui. Tem que fazer dos dois lados. Aqui eu vou colocar uma porta. Provavelmente
Eu vou colocar um Warlock aqui de nafta, né? Muito provável. Não sei. Eu vou, não sei se eu vou mudar aqui, se eu vou entrar por baixo. Mas provavelmente eu vou fazer um Warlock de nafta aqui. Uma porta aqui, uma porta aqui. Esse bloco de alta potência sai. Aqui vem pra cá. E aqui vem pra cá. Eu vou ter um probleminha com esse transformador aqui, né? Então já sai fora. Sai fora também. Aí, beleza. Vou colocar aqui a outra estação. Esse é o episódio dos trajes. Vamos ver se a gente consegue... estação. Se a gente consegue dar um... dar um grau nos trajes nesse episódio aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Tem alguém preso, né? Quem tá preso? Tá muito bom. Como é que vocês se prenderam aí, mano? Tem que desabilitar isso aqui. Bora? Tá desabilitado, só pra avisar. Tá zoando que eles não pulam. Eles não pulam. Ok, vamos mudar então. Vamos ver. Ah, mano, vai que você é burro, Marcelo. Não tem escada aqui, mano. Mas de qualquer maneira eu vou dar um espacinho aqui. Talvez depois eu vou fazer um airlock nessa parte aqui. Então eu vou, de qualquer maneira, eu vou... Isso, mija aí mesmo. Eu não tava vendo que não tinha passagem aqui, mano. Cabeção. E aqui do outro lado tem, beleza. Vamos lá. Fazer mais ou menos assim. Então é 2, 4, 6... 8, 10, 12, 14, 16, 17, 18. Aqui do outro lado vou fazer a mesma coisa. Quanto eu deixei lá? 2. Fazer a mesma coisa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. E eu preciso de mais 18 trajes. Se vira. Se virem. Deem seus pulos. Eu tive que fechar aqui em cima, tá? Aqui quebrou. E aí eu já isolei logo de uma vez. E aqui, antes de quebrar, eu já isolei por cima e já deixei no esqueminha. Pra não ficar tendo dor de cabeça mais tarde. Vamos ver o que tem de bom aqui. Eu quero essa sementinha aqui. Ah, eu fiz uma alteração no quarto. Eu coloquei duas florzinhas do lado e troquei pelo quadro. Acho que o quadro... Esse quadro ele dá... Tá dando 36. Esse aqui ele dá 30. Mas só que somando com a plantinha aqui, a decoração é maior, né? A planta dá 25, a planta. Então acaba dando mais decoração você... tirar o quadro grande e colocar a planta do que deixar só o quadro grande. Ok, vamos trazer a primeira remessa aqui de oxigênio, que é essa aqui. Desce aqui. Desce aqui. E conecta
Opa! Aqui. Essa é a primeira remessa. Vamos colocar para entregar trajes já. Aqui eu tenho 18 já, né? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Aqui. O que aconteceu aqui, mano? E aqui. Certo? Aí o próximo oxigênio do lado de lá, provavelmente eu consigo usar esse dos quartos. O excedente dos daqui, opa, faltou oxigênio aqui, né? Eu posso fazer isso aqui tranquilamente, ó. Tá? Aí para deixar no esquema mesmo, eu posso puxar isso aqui direto para cá e conectar aqui também, ó. Dá para fazer isso aqui tranquilo. Vou precisar passar uma escadinha aqui só para construir ali. E eu preciso de energia agora para isso aqui. Deixa eu quebrar essa parte. Eu estou trabalhando com 3 de altura, né? Vamos copiar só estruturas. Sim, aí não tem erro. Já vai ficar 3 de altura aqui embaixo. Tá bom, né? Fazer o quê? Conecta aqui. Aqui, conecta aqui. Aqui. Conecta. Aqui. Show de bola. Sai fora. Ah, mano, acho que eu. Não, por enquanto não, por enquanto deixa assim. Vamos entregar aqui mais 9 trajes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pronto. Beleza. Construindo, eles estão. É, tem 17 duplicantes numa base desse tamanho aqui. Impossível, né, mano? É impossível as coisas não serem feitas rápido. É, impressão minha ou ficou? Um, dois, três. Não tá certo, né? Ih, mano, uma coisa errada. O que tá diferente aqui? Três? Tá certo, 3 de espaço aqui, Marcelo. Que eu posso fazer isso aqui, ó. Mas eu posso só isolar essa parte. Beleza, energia. Oxigênio. Nice. Nice, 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 nice. Pronto, agora a gente já tem. Aquela saidinha macetosa, né? Só que deixa eu colocar aqui para drenar esse dióxido de carbono. Infelizmente, eu vou ter que fazer isso por enquanto. Depois a gente pensa em alguma coisa. Um para você e um para você. A água é essa água aqui mesmo. Aqui. Ponte aqui, você apaga isso aqui, apaga isso aqui e apaga isso aqui. Aqui embaixo nós vamos fazer algo muito interessante. Se der no episódio de hoje, senão fica pro próximo, mas eu acho que não vai dar nesse episódio aqui. Como é que tá a produção? Já foi 8. Mas dá pra entregar já, né? Tem traje dos dois lados já.
Pronto. O mais importante é entregar os trajes da frente. E a parte de trás ali? Impressão que eu fiz alguma coisa errada. Mas não, é só impressão só. Isso aqui sai. Beleza. 400 kg de limo. É o último limo aí da conta. Tira isso aqui. É, eu trouxe lá de cima mesmo. É isso mesmo. Essa água vai sair toda daqui, tá? Por enquanto não, mas ela vai sair toda daqui. Tem quanto de dióxido aqui? 1,5 kg. Quanto falta pra isso aqui entrar em dormência? 5 ciclos já? Caramba, demorei tudo isso pra, entre aspas, organizar. Ó, tem 14 duplicantes ociosos já. Como assim vocês estão ociosos, mano? Cheio de trampo. Entendi, porque eles não estão chegando aqui. Puxar aqui com essa altura. Como é que eles vão subir aqui, né? Espertão. Vou colocar aqui alguma coisa aqui, um blocão de mármore. Show de bola. Mais um aqui. Mais um aqui. Acho que faltou o cano de saída, né? Cano de granito. Isso aqui pode entrar direto aqui? Acho que pode. Pode. E esse aqui. Pode entrar direto aqui? Pode também. Energia. Pra você. E pra você. Aí, boa. Ok, temos trajes pros dois lados. Deixa eu só colocar aqui que é sempre permitido, não. Somente com vagas. Somente com vagas, beleza. Porque depois provavelmente eles vão passar por aqui por baixo, né? Mano, tem muita energia aqui armazenada aqui embaixo aqui. E eu quero pegar essa energia para mim o quanto antes. O maior problema de todos é que tem vapor aqui dentro, né? Não é um lugar que tá no vácuo, né? Então esse vaporzinho aqui vai atrapalhar muito, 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 muito. Eu preciso pensar numa maneira de descer isso aqui tranquilamente. Duplicantes ociosos. Ok. Tá, vamos fazer o seguinte: ainda tem tempo nesse episódio. Eu vou botar em prática aqui a ideia que eu tive aqui embaixo aqui. Mas eu acho que vai subir muita água. Vai subir muita água, talvez. Precisa gastar um pouco mais essa água. Quer saber? Que se dane. Vamos lá. Vou fazer o seguinte aqui. Eu não posso tirar esse bloco daqui, infelizmente, né? Apesar de estar interligado dos dois lados. Não posso tirar esse bloco daqui. Oh, caramba! Vou tirar esse bloco daqui, mano. Tá interligado lá por cima? Não tem que estar interligado aqui por baixo. Tira isso aqui. Vamos lá, quero ver todo mundo de trás. Opa! Opa! Faltou uma ponte aqui, né? Ponte de gás. Deu certo agora? Agora sim. Não, porque faltou uma ponte aqui. É o correto mesmo, era eu ter puxado isso aqui pra cá, né?
Esse aqui era o correto, ó. Sua besta. Faz direito. Tiraram tudo aqui embaixo. Estruturas. Não, não. Quase que eu tirei as decorações. Ok, beleza. Agora eu vou. E essa bomba aqui, hein? Vai me atrapalhar. Puxa ela pra cá. Desmonta essa aqui. E vamos fazer uma loucura aqui. Pra fazer essa loucura, acho que eu tenho que deixar essas duas portas lateral abertas. Abre aqui. E abre aqui. Vamos lá, vamos trabalhar um pouco. Bloco de granito, eu tenho bastante granito. Tenho mais rocha sedimentar. Não, tenho mais granito. Não, tem. Caramba, eu tenho 1 milhão de rocha sedimentar. Então vamos lá. Ah, droga. E esse bloco vai me atrapalhar? Tira esse bloco daqui. Um, dois. E agora, o que eu faço com esse bloco? Se eu tirar daqui, vai sair muita água lá, mas de qualquer maneira a água vai sair agora, né? Porque eu tô levantando isso aqui pra caramba. Fiquei em dúvida. É uma coisa de bom aí pra mim? Não construtivo, impossível nessa base. Impossível. Eita, e essa pressão aí? Petróleo? E essa pressão aí, tio? Eles estão de sacanagem comigo. Vocês estão de brincadeirinha? Então tá bom. Então vamos lá. Prioridade 10 aqui, em todas as construções. Quero só ver se vocês não vão fazer. Brincation with me. Vai. Chicote neles. E a água tá subindo. Tira, tira. Aí. Isso vai ser interessante. Aqui também. É porque todo o material tá aqui, né? Então eles têm que vir, pegar o traje, voltar. Ó, tá quase cheio já as estações todas, ó. Ó, a água subindo. Ih, vai ter um monte de bicho aí que vai morrer afogado, hein? Ah, soterrado não. Mas que saco. Ainda bem que eles estão de traje, né? Pessoas estivessem fazendo isso aqui sem. Olha só isso. Tem nafta aqui. Pera aí, então quebra aqui, pô. Me dá essa nafta. Obrigado. Pera aí, como é que eu vou tirar ela daqui agora? Eu vou ter que quebrar isso aqui, mas não vai ter jeito, né? Depois eu mudo ele de lugar. What? Eu não posso colocar o bloco aqui? Como não, mano? Aí. Aqui.
Esse bloco aqui, mano. O que que é que tá me proibindo? Ah, Marcelo. Cara, tudo preso, tudo. Tô tudo maluco esses duplicantes, mano. 2, 3, 4. Só loucuras. Fecha aqui. 5, né? 5 acho que tá bom. Vamos lá, vamos aproveitar desse petróleo macetoso aqui, ó. Vamos entrar por aqui. Rapaz, ah, aqui tem, cabe água pra caramba desse lado aqui. Quatro, cinco. Acho que essa aqui é a última altura. Aí, um bloco aqui. E dois aqui. E aqui, dá pra fazer a mesma coisa? Acho que não. Acho que não, porque não tem petróleo no segundo bloco. Eu vou ter que fazer um esqueminha aqui. Vou ter que subir 3 de altura aqui. Vou ter que colocar um esvaziador de garrafa aqui. Não tem nenhum petróleo para secar aqui dentro? Nada, nada. Nada. E aqui? Nada também. Aqui eu tenho que jogar agora um petróleozinho. Bruto. Pouca. Não tem nenhuma garrafa, mano. Sério mesmo que vocês vão me obrigar a fazer isso? Que filha da mãe. Ativar alto engarrafar. Aqui ficou tudo inundado. Pegou o petróleo. Jogou aqui. Muito bom. Desconstrói. Quebra isso aqui. Dois blocos aqui. Só para tirar essa água aqui de dentro. Um bloco aqui. Vamos, gente. Vocês estão muito devagar, velho. Ah, não. Ô, sua besta. Olha, ele conseguiu? Caramba, ele ia conseguir construir ali. Que deu, hein? Suave, suave. Não. Vamos começar a fazer já aqui a parte das turbinas, então. Acho que eu vou fazer assim, ó. Vai de aço mesmo. Duas, três, quatro. E ainda dá pra botar uns vagalumes aqui, hein? Se eu separar certinho aqui, eu consigo pôr uns vagalumes aqui. Pronto. Até parece que eu vou ficar bombeando água aqui, né, mano? Pra fazer minha estação de energia. Até parece. 30 anos de curso. Você vem pra cá. Esse petróleo vai segurar aqui bravamente. Vai resistir bravamente essa bolha de petróleo aqui. E aqui eu posso copiar as configurações desse ponto de soltura pra cá. Vazou por pressão. Ah, droga. É que o bloco é de rocha sedimentar, né? Vamos ver se vai vazar de novo. Não, tá. A água tá. Não, vai sim. Vai vazar de novo. Que filha da mãe. No problem. Tira isso aqui. Caramba, é pior que só aqui que tá vazando. Aqui tem. O que que tá acontecendo aqui? Vamos dar uma empurrada nessa água pra lá? É salmoura? É salmoura. Entendi. Não era água salgada, era salmoura.
Ela subiu agora. Veio pra cá. Difícil identificar a salmoura ali também, né, mano? Aí, ó. Olha o tanto de salmoura que tem aqui dentro. Meu Deus do céu, eu achando que era água salgada, olha isso. Full trollado. Full trollado. Tira aqui. Caramba, acho que o tamanho não vai dar, hein? Dois, três, quatro. Isso vai gerar uma energia, meu amigo. Se eu entrar direitinho ali por baixo ali, isso vai ser da hora. O problema é entrar direitinho ali por baixo, né? Mano, eu vou ter que usar um airlock de vidro derretido? É, não vai ser fácil, não. Eu vou ter que entrar aqui pelo cantinho, construir um bloco aqui na diagonal. Acho que dá sim. Acho que dá, só ter calma que dá. Quanto tem de espaço aqui dentro? Eita, não vale porque não é porta, né, Marcelo? Portinha aqui, uma portinha aqui. Quanto ficou? Ah, tá valendo já, pô. Estação de energia. 92 blocos. Muito bom. Ok. Essa água vai baixar, tá? Não precisa se preocupar. Na verdade, eu posso até meter um... O esfregão aqui, ó. Que já vai me engarrafar toda essa água aí. Vai, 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 vai. Seca. Mas já vai ficar engarrafada já uma boa parte de água. Certo? Que deu bom. Ok. Play. Bom, acho que vocês começaram a entender qual é a minha ideia aqui, né? Eu vou entrar por baixo aqui e vou começar a roubar esse calor aqui, ó. Só que primeiro seria interessante já começar fazer isso aqui. Vai pingar um pouco de água lá dentro, tá lá, mas é coisa pouca. E outra aqui. Pra eu interligar isso aqui na fonte principal, né? Aqui. Tô fazendo besteira? Tô. Não é esse cabo. Ok. Tinha que ser água poluída, né? Não tem problema, não preciso disso aqui no vácuo, tá? Depois eu vou jogar um pouco de água aqui e... É... O cano vai passar por aqui. Na verdade, eu já deixei ele passando, né? Aí, tá vendo? Aqui não precisava ser água poluída, né? Cabo potente... Esse cabo aqui eu tenho que trocar pra cabo potente. Isso aqui já era pra ter trocado faz tempo. Esse aqui encaixa aqui. Este cabo aqui encaixa aqui. Pelo menos por enquanto, né? Isso aqui vai ficar assim. E este cabo aqui encaixa... Opa! Ah, que susto. O petróleo caiu aqui. Quanto caiu de petróleo aqui? Toma, 25 kg é sacanagem, né? Perfeito. Beleza. É isso aí. Que deu certo. Por enquanto é isso. A gente se vê no próximo episódio. E aí no próximo episódio a gente já começa a brincar com o observatório, né? O observatório vai ficar provavelmente desse lado aqui por enquanto. E foguetes aqui. Quantos foguetes eu consigo lançar daqui? Um. Dois. Dá pra lançar dois daqui. Interessante. Interessante. Beleza, a gente se vê no próximo episódio. Valeu e falou!
É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.